Aqui está ele, o famoso Option File V4. Podemos dizer que é a versão definitiva da recente época desportiva no nosso país, com o maior detalhe de sempre num Option File. Antes de irmos às novidades que esta versão 4 traz, recordamos rapidamente tudo aquilo que a V3 já tinha e que se mantém nesta nova versão. Desde a Liga NOS, passando pela Liga Portugal 2 e ainda pelo Campeonato Nacional, temos todas as equipas com as suas informações corretas, com as cores das equipas corrigidas, com os treinadores atualizados com as suas fotos, as rivalidades atualizadas, as faixas de claque mais realistas, os patrocinadores todos atualizados, as salas das conferências de imprensa iguais à vida real, mais as combinações de equipamentos alternativos e ainda as imagens dos estádios com o design de cada uma das ligas. Para além disso, podem contar com mais de 800 jogadores com chuteiras e acessórios reais, assim como mais de 800 faces refeitas ou criadas do zero. Para que tenham noção de tudo isto, recordamos também algumas das imagens do conteúdo da versão 3. Aqui temos os equipamentos da Liga NOS, como dizíamos, alguns completamente refeitos e outros com adições de equipamentos alternativos, depois todos os equipamentos da Liga Portugal 2 SAB-SEG, ainda os equipamentos dos clubes do Campeonato de Portugal e ainda um olhar para todas as caras dos jogadores de cada uma das ligas também, como podem ver, um trabalho inexcedível por parte dos grandes editores we_dp99_pes, pelo Philips99 e também pelo Tiago Dias Pes, com o Tiago a estar encarregue de grande parte das recriações das caras dos jogadores neste Option File. Ainda podemos espreitar rapidamente aqui os grafismos que dão conta dos patrocinadores oficiais que foram incorporados para criar também as salas de conferência de imprensa super realistas. Ora bem, depois de recordarmos a versão V3, vamos então olhar para a V4, que traz como grande novidade a introdução das equipas da nova competição Liga 3, fazendo com que nesta versão tenhamos disponíveis para jogar ao todo 61 equipas portuguesas, contando com mais de 200 equipamentos e mais de 1000 jogadores com faces editadas. Mais uma vez, o trabalho de fundo inacreditável com o overall dos jogadores baseado no Football Manager e nas exibições desta época que terminou, tendo em conta também o sistema de desenvolvimento da Master League. Antes de continuarmos a desbravar este Option File V4, dar aqui algumas notas ou informações importantes. Todos os plantéis e equipamentos são da época 2020-2021, que é a época relativa ao PES 2021. As transferências estão atualizadas até à última jornada dos respectivos campeonatos e não foram atualizadas para a nova época 2021-2022. Novamente, as equipas B não foram incluídas, pois não iriam funcionar corretamente na Master League. A Liga 3 não é jogável nos modos Master League ou Rumo ao Estrelato, pois não é possível ter uma terceira divisão funcional no jogo. As equipas podem ser utilizadas nos modos de Exibição e Liga ou Taça, onde é possível simular e jogar uma Liga 3 com um formato próximo ao real, ou então usadas numa Master League, mas começando na Segunda Liga. Devido à grande reestruturação nas equipas, os saves da Master League da V3 não são compatíveis com a V4. O jogo acaba por não crashar nem apresentar problemas técnicos, mas fica uma grande confusão com os jogadores nas equipas erradas. Então vamos lá instalar o novo Option File V4. Como sabem, e devido às várias alterações para a inclusão correta dos três campeonatos, temos que seguir vários passos e com muita atenção, por isso fiquem atentos a todos para que a importação corra da melhor forma. O primeiro passo é o mais habitual, descarregar então o Option File, colocar na vossa pasta de ambiente de trabalho e criar uma pasta WEPES, WEPES se assim preferirem. Nessa mesma pasta vão então descompactar aquilo que está então no ficheiro do Option File, arrastam do ficheiro o WinRAR ou o WinZip, como quiserem, para dentro da pasta WEPES, aqui está, e depois de o fazerem, vão colocar numa pen. Para o fazer, convém que também tenham a vossa pen formatada no sistema de vídeo para que seja reconhecível na vossa PlayStation 4 ou na vossa PlayStation 5. É isso que eu vou fazer agora também, através da minha pen, que vou aqui colocar, aqui está ela, e aqui vou então formatar a pen. Formatar
FAT32, como para definição, é assim que precisa de estar. Fazem iniciar, ok, formatam a pen. Depois de formatar a pen, basicamente é abrir o explorador de ficheiros, abrir também a pen e arrastar para lá a pasta. Aqui vamos acelerar, que isto seja um pouco mais rápido. Muito bem, está feito este passo, agora os próximos já são na PlayStation 4 ou na PlayStation 5. Antes de tudo, temos que limpar as imagens e os dados editáveis que temos no nosso PES 2021. O primeiro passo é apagar todas as imagens, abram o jogo, vão até o menu de editar, depois importar, exportar e depois remover imagens. Aqui vão selecionar todas de cada um dos parâmetros. Equipamento G selecionam todas e apagam, equipamento P selecionam todas e apagam, emblemas das equipas selecionam todas e apagam, emblemas da competição selecionam todas e apagam, fotos de treinador fazem o mesmo, imagem do estádio a mesma coisa também e por fim os logos do patrocinador selecionam tudo e apagam. Ok, está feito, saem do jogo. O segundo passo é apagar os dados editáveis da vossa consola ou do PC. Nós vamos aqui dar o exemplo da nossa consola que utilizamos, a PlayStation 5, onde vamos até às definições, depois ao armazenamento, dados guardados, neste caso escolhemos PlayStation 4, escolhemos aqui o PES 2021 e neste iconezinho aqui ao lado carregam para selecionar apenas e somente os dados editáveis. Colocam a cruz nesses dados editáveis e colocam então o cursor no botão eliminar para eliminar os dados editáveis. Aqui está, eliminados estão, só para confirmar podem também ver que já não estão, apenas estão os dados de sistema e alguns saves. Muito bem, está feito, agora sim voltamos para o jogo. Agora seguem para o menu de editar e vamos ao importar, exportar e continuamos para o importar equipas. A partir deste momento, muita atenção para fazermos tudo direitinho à primeira. Selecionamos a nossa pen drive, onde temos todos os ficheiros que descarregamos deste Option File V4 e vamos importar o ficheiro Portugal.ted e ainda todas as equipas da Liga NOS. Portanto, todas aquelas cujo nome do ficheiro começa por POR1, ou POR1, se preferirem. Selecionamos estas todas, aqui está tudo, e passamos para as definições avançadas e aí colocamos o certinho nas duas caixas, isto é, na caixa de aplicar dados de equipa e jogador, e ainda também na caixa de substituir ficheiros com o mesmo nome. Dão OK e é só esperar que termine o processo. Quando chegarem ao fim do processo, voltam para o menu de editar, que vai fazer com que grave o ficheiro dos dados editáveis e selecionamos a opção de aplicar atualização em tempo real. Aqui selecionamos também as duas caixas de atualizar os plantéis dos clubes e também atualizar os plantéis das seleções. Terminado o processo, voltamos ao menu editar. Entramos dentro da secção importar e exportar, depois em importar equipas, e selecionamos novamente a nossa pendrive e vamos escolher as equipas da Liga Portugal 2, portanto todas as equipas cujo ficheiro começa por POR2 ou POR2. Vamos lá então escolher todas as equipas, já está, e vamos para as definições avançadas. Escolhemos mais uma vez as duas caixas, isto é, na caixa de aplicar dados de equipa e jogador e também na caixa de substituir ficheiros com o mesmo nome. Certinho nas duas, dão OK e é só esperar que termine também o processo. Voltamos assim para a última etapa de importação, desta feita para as equipas da Liga 3 e as opcionais. Portanto, vamos escolher desta vez os ficheiros cujo título começa por POR3 ou POR3 e também os ficheiros POR3 underscore OE. Escolhemos mais uma vez as duas caixas, isto é, na caixa de aplicar dados de equipa e jogador e ainda na caixa de substituir ficheiros com o mesmo nome. Dão OK e é também só esperar que termine o processo. Muito bem, as equipas já estão, agora é vez de importarmos as competições. No menu de editar vamos a importar, a exportar, importar competições, escolhemos a nossa pen e selecionamos todos os ficheiros.
Nas definições avançadas, colocamos o certinho na caixa de substituir ficheiros de imagem com o mesmo nome e damos OK. Terminado o processo, saímos de volta para o menu Editar e desta vez selecionamos Estrutura de competição. Muita atenção, porque esta parte é a mais complexa e por isso vamos devagarinho para acompanharem todas as alterações que vão ter que fazer. Escolhemos o separador da Europa e vamos até ao separador de Liga Nós, entre parênteses, Portugal. E vamos trocar as equipas que lá estão por aquelas que estão no separador La Liga Santander. Temos então a La Liga já completa. Se quiserem pausar o vídeo neste momento para conferir se está tudo certo, podem o fazer. Depois disso, vamos então trocar as equipas que estão no separador de Liga Nós Portugal por aquelas que estão no separador Liga Nós. Depois de mudar as equipas da aba Liga Nós para Liga Nós Portugal, ainda sobram duas equipas que estão na aba dos Outros Europa. É o Estoril e o Feirense. Portanto, não se esqueçam dessas para também vocês não se perderem. Vamos também só trocar o Nacional aqui pelo Marítimo e pelo Moreirense para ficar na ordem alfabética correta. Mas isso não faz influência no jogo em si, hein? Se quiserem fazer pausa agora também para ver a Liga 2 Sabe-Segue, podem o fazer. E agora vamos organizar aqui o separador das outras equipas Europa. Isto para que tenham então a Liga 3 de alguma forma mais acessível ou pelo menos mais organizada. Enquanto acabamos de organizar aqui a aba das outras equipas Europa, referir aqui alguns aspectos que podem ser importantes para compreenderem até a seleção das equipas que estão aqui. Primeiro, dizer que nem todas as equipas pertencem à Liga 13 e que algumas são do Campeonato de Portugal. As equipas ou estavam da versão anterior, caso do Benfica, Castelo Branco, Olhanense, Praiense e Sporting de Espinho, ou já estavam meias feitas quando já estávamos a trabalhar no V4, isto é, a equipa do Leça e também do Merlinense. O Leça classificou-se, mas não subiu por problemas de secretaria, o Sanjoanense acabou por ser convidado para preencher essa vaga, e o Merlinense foi o melhor clube que não subiu, mas já estava meio feito e por isso incluímos também neste V4. Mais uma vez faço esta referência porque apenas estamos aqui a organizar as equipas por ordem alfabética para ficar mais organizado, mas não tem qualquer influência no resultado final do jogo.
E pronto, já está instalado o Option File V4 com a Liga NOS, a Liga Portugal 2 SABSEG, o Campeonato de Portugal e a Liga 3. Um trabalho incrível dos editores WE_DP99_PES, pelo Philips99, pelo Tiago Dias Pés, com o qual temos muito orgulho de trabalhar e ajudar a promover e a destacar este magnífico Option File e a contribuir também sempre que possível. Em nome de todos, espero que gostem tanto deste Option File como gostamos de o fazer para vocês. Não se esqueçam de dar uma olhadela pelo fecheiro dos créditos para seguir o trabalho de cada um deles e de subscreverem também o nosso canal e ativar as notificações para que continuem sempre a par das novidades dos videojogos. Um grande abraço e boas gatanas!